Dois, três e bom dia, Pessu. Um, dois, três e bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Estamos por cá. Que é... Mas já tá melhorando, né? Sim. Porque a Maria é forte. Forte. Que nem o... Mamãe. É a outra mão. Beijo, mãe. Deus te abençoe. Eu te amo.